Bom dia. Então hoje nós vamos falar de árvores. Vamos começar a ver a segunda e última estrutura. Última, né? Mas não é porque é a última que já acabou o semestre, não. Porque na verdade árvores é uma estrutura bem mais complexa frente às estruturas lineares, tá certo? Ela vai permitir representar hierarquias e nós vamos começar a entender os fundamentos dela a partir de hoje. Tá bom? A ideia hoje é só mostrar os conceitos básicos, na verdade nada de código, nada de pseudocódigo, só explicar um pouquinho o que é uma árvore e como funciona e o que é que ela representa. Aí na próxima aula que a gente começa a ver as questões de código, né? Pseudocódigo, lembrando, né? Onde vocês vão estar implementando isso em Java, em C, mais, etc. Tá? Então vamos lá. Então, ó, a partir de agora, lembrando, faca na caveira, negócio de código, eu não mostro código. Para mim, profissional de verdade, tem que olhar o que eu estou explicando a lógica e já implementar o código. Entendeu? Então vocês não são profissional pereba. Vocês são profissional quando o professor chegar lá e estiver mostrando aqui a estrutura, por exemplo, da próximo semestre, um grafo, você vai imaginar, vou implementar o grafo assim e tal, sem auxílio do professor. Tá? Porque, afinal de contas, é assim que acontece no mundo real. O cliente te dá o problema e tu é que vai modelando, já vai pensando o que é que tu vai implementar. Então, nada de códigos já pronto em Java, public static void main, aqui. Tá? Nada disso. Tá? A partir de agora, vai ter pseudocódigo, mas, tá certo? Vai ser só para demonstrar lógico, você tem que se virar para implementar. E, mais importante, né? Se não você tiver vontade, tchau, vai-te embora. Né? Ainda dá tempo para trancar a disciplina, né? Usar regão aí, tá certo? Pode trancar. Agora aqui, não, aqui, ó, vai ficar até o final, faca na caveira. Viu, Tarcílio? Esquecer incremento, ó. Esquecer incremento, meu amigo, ó. Já era. Viu? Não sei. Será que não tem quantidade de nós? Então, ó. Deitel, capítulo 22, está a estrutura de árvore. Está agora no livro que eu recomendo, que é o Goodrich, capítulo 7 e 10. É porque o 7 mostra o básico de árvores e o 10 foca em árvore binária. Se for a memória, é o contrário. Tá? Oi? Vocês têm acesso a esses dois livros pela biblioteca virtual. Mas tem, pode procurar. E esse, por sinal, está em português já, se for a memória. É, e também tem a biblioteca física daqui. Vale a pena, para quem é profissional, já disse isso e repito, para quem é profissional, que vai seguir na área, vale a pena adquirir esse livro. Tá? Tem, só tem. Tem sim. Não, procure na Saraiva. Saraiva tem. Tá? Então, relembrando, eu não vou pedir para ninguém ler, porque aqui é só relembrando estrutura de dados, você já entende que estrutura de dados são recursos para guardar dados e permitir uma manipulação de acordo com um determinado comportamento. Nós vimos que estrutura de dados é dados com operações que manipulam esses dados. Né? São conjuntos de dados que têm operações que manipulam. Por exemplo, uma fila. Uma fila é caracterizada por ter um conjunto de dados e as operações de inserção são sempre no final e as de remoção no início. Tá? Então, é isso que caracteriza a estrutura de dados e nas aulas anteriores, nós vimos exatamente as estruturas de dados lineares, porque todos os elementos possuem o mesmo nível, a mesma importância, tá bom? E aí exatamente, né, como a gente comentou, as estruturas lineares. Hoje nós vamos começar a ver as estruturas hierárquicas, né, que é outra estrutura tradicional, outra estrutura clássica, que é exatamente as árvores, onde nós vamos, também conhecido como estruturas hierárquicas. A diferença, por sinal, de árvore para grafos, é só porque no grafo não há hierarquia. Tá? Vocês vão ver que eu tenho nós ligados entre si, mas que não há hierarquia entre eles, não há nível de importância. Tá? Enquanto uma árvore, realmente, você tem um nível hierárquico. Na verdade, uma árvore é um tipo especial de um grafo. Então, na verdade, né, vocês depois do próximo semestre, ou você que nos acompanha, for estudar grafo, você vai ver que, na verdade, uma árvore é um grafo. Só que é um grafo unidirecional e somente, né, sem ciclos fechados. Vocês vão entender isso no próximo semestre. Mas, então, na verdade, vocês começam estudando um grafo especial chamado árvore. E aí, no próximo semestre, na cadeia de teoria dos grafos, você estuda os outros tipos de grafos. Tá? Como o famoso problema do caixeiro viajante, né, ou do carteiro chinês. São dois problemas matemáticos que são exatamente desenhados na forma de grafos. E lá vocês vão aprender a criar programas de computador que resolvem esses problemas. Tá? Que é muito usado em logística de caminhão, né? Menor rota, GPS, essas coisas. Tá? É tudo grafos. Tá bom? Diga. O grafo é seguinte, pode dizer. Uma lista filogênica é um caso específico de uma árvore. Não, na verdade, uma fila, uma pilha, um deck é um caso especial de uma lista. Certo? Pronto. Aí a árvore é outra estrutura mesmo, porque realmente considera hierarquia. Não, a tabela hash é outra coisa. Tá? A tabela hash é um map que a gente chama. Tá? Foge. É bem diferente. Tá?
E aqui só relembrando, lista, fila, pilha, não vou perder tempo lendo esse slide, você já sabe, vocês aprenderam. Tanto a alocação sequencial quanto a, vetor, a referência, a encadeada, é importante lembrar disso, até porque nós vamos usar agora praticamente encadeado. É possível até representar uma árvore de forma vetorial, a gente vai ver isso na próxima aula, mas é muito trabalhoso. Tá? É muito complicado você representar uma árvore usando um vetor. Tá certo? Oi? Pois é, a memória que ocupa e o próprio manipulamento mesmo dos elementos pais e filhos. Entendeu? É chato. Tá? Então, mas a gente vai ver isso na próxima aula, vocês vão entender que é possível representar uma árvore usando vetor, mas não é legal. Realmente o que a gente usa na prática mesmo são estruturas encadeadas em árvores. Tá? E muito, muito mesmo agora, a gente vai ver depois, recursão. Tá? Então, árvore, na voz, deixa eu ver aqui. Por favor, carniça. Né? Ah, não está compartilhado. Não, você não consegue ler, não? Está cego? Consegue, ó. Quero ver terça-feira a alegria do Ceará tá ganhando, né? Ceará ganhando o Campeonato Estadual. Ó, eu pedi para ele ler o tópico, ele leu o subtópico aí. Tópico. Diretor-geral, supervisores, gerentes, coordenadores, professores. Existe uma hierarquia. Se eu colocar todo numa lista, conjunto, né, de funcionários, eu não vou ter a devida importância de cada um representado. Então, o organograma é um exemplo claro, clássico, de uma estrutura hierárquica, né, onde cada elemento tem um grau de importância. Tá? Ou então um ranking, né? Uma árvore genealógica, né? O pai, filho, a mãe e o pai, aí gera o filho gera o neto, né? Não tem uma relação hierárquica? Se você colocar todo mundo só numa lista, você não vai saber quem é quem. Você tem que ter uma forma de representar essa hierarquia. Tá? E exatamente onde entra essa questão, né, da representação hierárquica, deixa eu ver aqui, Otacílio, visando... Continue. Devido à semelhança da estrutura. Semelhança. Devido à semelhança da estrutura com o objeto vegetal real. Tá, o vegetal mesmo, a árvore, aquela árvore. Então, igual mesmo aquela árvore. Ela se baseia na raiz, né? E a da raiz sai realmente os ramos, né? As folhas. Tá, então, a ideia de implementação é exatamente a mesma, tá? Continue. Consiste. Aí, alguns exemplos de árvore também, agora na computação, na voz. Rubem, por favor, meu amigo. Primeiro tópico, subtópicos. Alguns? Alguns exemplos de aplicação de árvores. Não. Primeiro exemplo mais básico que vocês usam direto. Estrutura de diretórios e um sistema de arquivos. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo mais aqui? Né, ó. Expandir. Então... um pai com vários filhos. Aí eu pego um filho desse e posso expandir para ver mais filhos. Depois posso pegar um filho desse e expandir para ver mais filhos. Existe uma hierarquia. Então a estrutura de arquivos, né, vocês estudaram, eu estou estudando lá sistema operacional com o tio Lúcio, né, na última parte da trilogia, né, seria o retorno do Lúcio. Né, então vocês lá estão vendo estrutura de arquivos, né, TFS, FAT32, AXT3 e tal. Na verdade são estruturas para armazenamento hierárquico de arquivos. Os arquivos são armazenados de acordo com a hierarquia. Hã? Claro que tem. Onde é que não tem hierarquia? Pensa comigo, se eu colocar, ó, tenho aqui, ó, pasta A, certo? Eu tenho pastas B e C dentro do A, certo? Pastas B e C dentro do A, e dentro do B eu tenho um arquivo X, certo? Então, qual o caminho para acessar o arquivo X? A, B, X. Se eu mudar o X para o C, é A, B, X? Ah, sim, não, tem nada a ver com herança, não. Não, entenda que a hierarquia da herança é uma hierarquia comportamental, é de comportamento, aqui não, aqui é uma hierarquia de estrutura, estrutural, vamos dizer assim. Duas listas encadeadas. É, pronto, é isso mesmo, pronto, é nesse sentido. Tá, ok? Então aqui, ó. Então quando você está brincando com as pastas expandindo e tal, você está criando árvores. Então a estrutura de arquivos é uma grande árvore. Tá, a partir do seu HD, do seu pendrive. Rubem, pode perguntar. Uma árvore é um bloco dentro desse conta de uma lista.
tem vários filhos. Exatamente. Aí cada filho pode ter vários filhos. Não vou dizer lista nem de lista, porque tudo começa de um único ponto, né? O ponto principal, que é o raiz. É porque, na verdade, eu não vou dizer lista, porque lista é muito pesado. Vamos chamar de filhos, que é melhor mesmo, tá? Nós, né? Eu tenho um nós, nós pode ter vários outros nós. Aí esses outros nós podem ter como filhos outros nós, e assim por diante. Tá? E vai criando uma estrutura realmente, né? Cadê o pincel? O monitor tem pincel aí. Não tem... Ah, tá aqui. Aqui, ó. Então, assim, ó. Tem a partir de um, eu vou ter outro. Aí, desse daqui, eu posso ter dois. Desse aqui, eu posso ter só um. Aí, desse aqui, eu posso ter três filhos. Esse aqui, eu tenho um. Esse aqui, eu tenho dois. Tá entendendo? Então, isso é uma árvore. Pode ser genealógico, pode ser, isso aqui pode ser estrutura de pastas. Isso aqui pode ser, né, voltando para os exemplos, né, Rodolfo? Isso aqui, voltando para os exemplos, pode ser uma organização de uma empresa, pode ser uma expressão aritmética. Nossa, expressão aritmética? É, ó. Fazer aqui mais simples, né? Vou colocar assim, ó. Eu estou colocando um aleatório aqui, tá? É assim que HP representa o cálculo, tá? Quando você usa aquela história do enter, né? Você coloca 2, enter, 2, mais e tal. É, ele faz uma estrutura dessa. É assim que você valida a expressão. Por exemplo, do jeito que está aqui, olha só que legal. Eu entendo que eu tenho que somar 2, 3 e 5. Aí o resultado disso aqui fica aqui, né? Por exemplo, x, né? Aí, vou colocar aqui. Ah, bora. Tocou? Pronto. Então, ó, o resultado disso aqui fica em X, por exemplo. Tem um local temporário, né? Aí ele vai pegar isso aqui. Na verdade não tem produto aqui, né? Então, tirar isso aqui. Botaria o 10 aqui, por exemplo, assim. 10. Né? Então, e aqui, por exemplo, colocaria nada, né? Coloca, deixa assim. Então, ó, aí eu já entendo que o resultado disso aqui vai subtrair com 10. Aí gera um outro valor, concordo? Você sabe que eu estou resolvendo uma expressão. Que é representado, quando a gente vê, através do quê? Dos parênteses. Então, quando a gente fala assim, por exemplo, ó, 2 mais 3 vezes 5 menos 4 dividido por 4. Aí você não tem aquela história, começa a resolver o parênteses. Aí dentro do parênteses eu começo a resolver as multiplicações, né, ou divisões na ordem que aparece, na verdade você está tendo uma árvore. Como assim, professor? Assim, ó. Eu começo com a multiplicação dentro do parênteses, né? Então, ó, vai ser 3, 5 e o vezes, ligando os dois. Aí depois o resultado vai ser menos 4. Então, eu coloco aqui menos e aqui o 4, ó. É uma árvore. Aí depois o resultado eu coloco, né? Somando aqui o 2, né, eu coloco o 2 aqui, é porque eu não estou podendo apagar. Vocês entenderam, né? Até a questão como é que se diz? De estrutura de classe também, né? Dentro, por exemplo, você não faz system, no caso do Java, né? System.out.println. É uma árvore, é uma hierarquia. Você, dentro da system, eu estou escolhendo a classe out e eu estou escolhendo o método println. É, nesse caso, eu teria as folhas, que a gente chama as folhas, que são os nós extremos, seriam inteiros, e os nós intermediários seriam as operações. Tá? Sim. Aí, no caso, seria dois atributos. Ou operação, é, depende do caso, é. Tá? Seria nessa linha. É, exatamente, é. Tá ok? Sim, mas o Ariel ia perguntar primeiro, já dou a voz, queria perguntar. Ora, estrutura hierárquica. Eu tenho como representar uma hierarquia. Como é que numa lista eu vou representar isso? Pense um pouco. Ah, professor, eu vou criar um atributo a mais para dizer, por exemplo, nível. Sim, mas quando tu vai dizer que é o pai, por exemplo? Aqui, ó. Você concorda comigo que nessa árvore aqui eu tenho, ó, esses três aqui estão no mesmo nível, concorda? Mas como é que eu vou dizer que quem é o pai do 10? Ou seja, aí você, ah, professor, eu vou criar um atributo. Você vai criar tanto atributo que acaba tendo um trabalho muito grande para manter uma estrutura dessa na forma de linha. Não é que não seja possível você representar uma estrutura hierárquica numa lista. Mas você vai precisar de tanto atributo auxiliar que não vai compensar. Entendeu? Essa é a verdade. Aí por isso eu utilizo a estrutura de árvore que é voltada realmente para isso, para representar hierarquias. Tá? É, em jogo, por exemplo, né, alguns jogos você não escolhe as skills. Você, a partir de uma skill básica, você pode escolher uma ou outra, aí dessa uma ou outra, outra é uma árvore. Você navegando numa árvore. Aí está o seu, fez um centro de 5 anos atrás,
Mas as combinações de cortes são em árvore. As combinações de cortes são Mortal Kombat 10 agora, né? Então, por exemplo, a combinação dos golpes funciona assim. Eu vou olhar primeiro se ele apertou para baixo. Se apertou para baixo, eu vou olhar se ele apertou para frente ou para trás. Aí, se ele apertou depois para trás, apertou para cima, é um golpe. Ou um botão X, por exemplo, é uma árvore. Hã? É, exatamente. Aí ele não continua navegando na árvore, tá? Pode ser usado para combinação. Então, quando você vê aquelas combinações, ele guarda numa pilha quando tu pressiona, para verificar os comandos que tu fez, ele vai na estrutura de árvore. Tá? Menu também é estruturado em formato de árvore. Por exemplo, campanha. Aí da campanha, single player, multiplayer. É uma árvore. Ele guarda uma pilha dos últimos pressionados. Aí ele vai desempilhando e vai navegando na árvore. Tempo real. Por isso que nos jogos, os comandos, quando estão listados, aparecem ao contrário. Por exemplo, tu aperta baixo, diagonal, frente, mas lá na pilha que tu tá vendo no jogo, ele mostrou frente, diagonal, baixo. Tu for ler, porque, na verdade, tipo assim, ó, o comando é esse, ó. Baixo, esquerda, frente, não é isso? Mas lá na tela do jogo aparece o quê? Assim, ó. Porque o último pressionado não foi para frente, né? E a gente não lê da esquerda para a direita, por isso ele está numa pilha, está empilhado. Aí quando ele sai da pilha, ele faz a verificação da árvore. Tá ok? É por isso que alguns jogos têm combinações absurdas e você consegue fazer rápido. Porque não fica esse não, eu teria que fazer trocentos Fs. Se eu não tivesse isso aqui, eu teria que fazer tudo F. A F pressionou esse, F pressionou aquele, F pressionou aquele outro. Não, aqui o que é que eu tenho? Uma árvore. É o que acontece. Pressionou um outro que não é, já saiu da árvore, já acabou. Não precisa ter verificar se tem algum. Nada disso. No caso, os internos seriam as combinações, os externos seriam as ações. É. Na verdade, no final, na folha ele aciona um método. Na folha ele aciona um método. Do golpe lá, Hadouken, por exemplo. É. Tá ok? São os últimos nós. A gente vai ver isso aqui ainda hoje. Só pra começar aqui, diga, Bruno. Aquele tipo, um antivírus, ele sai varrendo, ele entra numa folha. Ele vai descendo um filho e vai varrendo todos os fios até chegar na folha. Ele vai voltando. Vai voltando, é isso mesmo. E outra, a questão, por exemplo, pode ter algumas partes? Claro. Não sei se ele quiser, né? Pera aí. Cadê? Pronto. Só colocando aí. Programa, por exemplo, se tu abrir aí e aparecer um EXE, por exemplo, ele seria um atributo daquela folha. Sim, esse atributo seria uma lista de arquivos que aquela folha possui. Na verdade, o EXE seria a folha, não? É, pode ser também, depende da sua interpretação, mas... Então, peraí, os arquivos que vão estar dentro daquela pasta vão estar listados numa lista. É, pode ser. Pode ser, porque aí concorda comigo que dentro da pasta, o EXE, ou a DLL, ou o JPEG, tem diferença? Não, é tudo arquivo. Então, estão todos o quê? No mesmo nível. Entendeu? Então, poderia ser uma lista. Seria uma lista assim? Não, só uma lista mesmo normal. Uma lista normal, início e fim. Mas quanto não faz diferença? Eu vou acessar todos no mesmo nível. Certo, mas por exemplo, geralmente eu não mostro numa ordem ou alfabética ou cronológica. Exatamente. Arquivo de programas, pasto Windows, é quando dentro de arquivo de programas, Adobe. Ele vai ter só uma lista. Dos elementos, é. Um exemplo que vocês vão ver no próximo semestre, na cadeira de banco de dados, é exatamente o índice. Quando você pesquisa, você quer agilizar uma consulta em SQL, você cria um índice. O índice é uma árvore, ele exatamente pega todas as palavras, todo o dado que está cadastrado naquele campo e cria uma árvore. Né? Por exemplo, pronto, aqui, ó, pronto, exemplo besta, ó, pra cá, ó. Apertei o Windows. Tem aqui a caixinha para pesquisar, concorda? Apertei A. Ele já vai me trazer tudo com A, concorda? Isso é uma árvore. Como assim, professor? Eu tenho a caixa. A partir da caixa, o que acontece? Eu tenho 26 nós, vamos dizer assim. A, B, C, até o Z. Quando eu aperto A, você concorda comigo que eu não preciso mais varrer quem começa com B, nem com C, até o Z? Porque eu já filtrei todo mundo que começa com A. Concorda? Então, imagina que eu tivesse, Bruno, 1 milhão de arquivos.
Eu quero pesquisar aquele que tem o nome Ana. Certo? Na hora que eu digitei o A, que eu peguei a primeira letra que eu descobri, que é A, você concorda que eu já eliminei trocentos arquivos que eu não vou precisar ler, porque eu já começo com B, com C, com D? Se tivesse uma lista, qual é a garantia que eu ia ter, se ela não tivesse ordenada? Mas é de contar com esse físico. O computador mantém isso, essa lista, essa árvore, na memória? No HD. Sistema de arquivos é para isso. FAT32, NTFS, que é, ó, NTFS, FAT32, XT3, são tudo as estruturas de árvore. Mas ele mantém cada árvore dessa específica para poder já engatilhar já mais rápido. É, claro. Por isso que o acesso ao arquivo é rápido. Muito rápido. Mas se fosse executado no processador, não é possível? Não, mas tudo é executado no processador. O armazenamento é no HD. Se tivesse tudo já. Eu teria que montar a árvore toda hora que fosse, ou então fazer uma varredura no HD todo. É, exatamente. Por isso que antigamente uma busca no computador demorava um século. Hoje a busca é rápida, porque é a estrutura de árvore. Ele tem uma área onde ele tem indexado todos os arquivos pelo nome. E aí, aí o que acontece? Eu tenho esse ponto raiz, que a gente chama de root, a partir dele eu tenho, por exemplo, aí tem um nó, A, outro B, outro C, aí dentro do A eu tenho AA, AB, AC, aí dentro do A eu tenho AAA, AAB, tá entendendo? São as possibilidades de arquivo que tem, até chegar aos folhos, que são os arquivos propriamente ditos. Agora eu vou buscando mais uma vez, ó. Eu imagine, como eu disse, ó, eu comecei a busca, que tinha 26 letras possíveis, certo? Imagine que cada letra tivesse 1 milhão de registros. 1 milhão de arquivos. Então, quando eu vou para a letra A, na pior das hipóteses, eu vou varrer quantos ainda? 1 milhão, ao invés de ser 26 milhões, concorda? Porque se eu tivesse que fazer uma varredura direta, eu teria que ler 26 milhões, e não 1 milhão. Entenderam onde é que eu ganho desempenho com isso, Bruno? Ok, Ariel, James. Tá, então eu ganho exatamente nesse ponto. Porque quando eu tiver uma árvore toda bonitinha, por exemplo, eu vou ter uma árvore, eu tenho um dicionário. Pô, dicionário é um exemplo de árvore. Embora, né, não seja guardado devido à proporção, mas o dicionário não tem aqueles bichinhos pretinhos para você saber qual é a letra? Quando tu vai procurar, por exemplo, Guanabara, tu vai passar o A, depois o B, até chegar ao G? Não vai, você não vai direto pro G? Quando tu vai pro G, tu não já deixou de ler o A, o B, o C, o D, o E, o F, o H, até o Z? Então tu imagina a quantidade de palavras que tu não vai precisar ler por questão de estar garantido na estrutura de árvore. Ou seja, você melhora o desempenho absurdamente. Por isso que a árvore é importante. Que ela vai te permitir agilizar assustadoramente quando for consultas. Né? Oi? A Bíblia é estruturada em formato de árvore. A partir do ponto raiz eu tenho o Antigo e o Novo Testamento. A partir de cada uma delas eu tenho os livros. A partir dos livros eu tenho os capítulos. Os capítulos eu tenho os versículos. É uma árvore. Hã? É. Estrutura de... Na verdade, antes. Na verdade, no campo, né? Lá no Éden. Adão e Eva. Né? Não, realmente, considerando, né, que é aquilo que já devia criado. Mas, na verdade, é muito mais... As estruturas de dados são antigas. O conceito de árvore é antigo. Apenas no computador é que implementaram agora. Mas, antigamente, já existia essa questão de a partir de um ponto eu posso ir para três. A partir desse ponto eu posso ir para os outros três. Isso já existia antigamente. Apenas o que não existia era na matemática e o cálculo computacional. Para encerrar, né, o torneio da Lampions League, né, que o Ceará Esporte Clube ganhou, né, agora campeão do Nordeste, a fase do mata-mata é uma árvore. Cada nó, né, cada par de nó se enfrenta. Aí os vencedores se enfrentam. Os vencedores se enfrentam até chegar o campeão, uma árvore. Hã? Todo campeonato, quando é mata-mata, não é tabela, né, quando é mata-mata, é uma árvore. Tabela, vai ter que, né? Não, mas aí todo mundo é contra todo mundo, é um cartesiano, na verdade, aí. Né? Não, você não tem oitava de final, quarta de final, semifinal. Isso aí é, por exemplo, próxima semana, né, você vai ter Real Madrid, o Juventus e o Barcelona contra o Bayern. Então ali já são o quê? Cada time é um nó. Onde eu tenho exatamente semifinal. Aí deles vai sair para se enfrentar na final, que é outro nó, que é a raiz. Então, na verdade, um torneio, para encerrar e a aula de hoje, um torneio como a Champions League, ou a Lampions League, né, também, né, vencida pelo Ceará, são exemplos de árvores.
Só que essas árvores, elas começam de baixo, na verdade. Os valores vão subindo. Enquanto outras árvores, como a árvore de busca, elas começam de cima e vão descendo. Só muda a direção que você vai ler. Mas, no final das contas, é uma estrutura hierárquica do mesmo jeito. Você concorda que um time, né, que ficou... Né, foi nas oitavas, né? O Fortaleza foi, né? Tinha que ser nas oitavas. Time carniça assim mesmo. Então, nas oitavas, olha a importância da hierarquia. O Fortaleza ficou nas oitavas, no nível mais baixo. Já o Ceará ficou no nível mais alto. Então, existe uma diferença hierárquica. Que é realmente é o campeão contra o 16º da competição. Né? Então, é isso que aconteceu. Tá? A questão de velocidade. Sai melhor fazer uma olhada para a gente já ir buscando ele. Depende do problema. A gente vai ver algoritmos para cada uma das situações. Eu vou ter um algoritmo que vai, por exemplo, varrendo nível a nível. Eu vou descendo, segundo nível, eu leio todo mundo. Depois, terceiro, dessa forma. Como eu também vou ver, primeiro indo até a folha, depois subo para outra, depois subo. A gente vai ver todos os algoritmos. São as varreduras. Realmente por largura e por profundidade. São assuntos das próximas aulas. A gente vai ver que tem... É o de profundidade. Ele pega uma pasta, aí depois dentro dessa pasta ele abre uma até chegar à folha. Encontrou os arquivos, aí volta e tenta outra pasta e assim por diante. É, exatamente. Ele vai realmente até o final vai subir. Né? A gente chama em profundidade essa varredura, porque ele vai realmente até o final da folha para ir voltando. É porque é o que é possível, porque o sistema de arquivo nem árvore é a única forma que ele pode fazer. A verdade é essa. Depende do problema. O antivírus tem que ler tudo, né? Com vários arquivos, ele lê todo mundo ali. Em ordem alfabética. É. Dependendo do caso, é possível, pode. Pode depender, aí se vai usar thread ou não, outra história. Mas é possível, é. Desde que o arquivo não dependa do outro, é. Entendeu? Tá, é. Tá bom? Alguma dúvida, alguma pergunta? Pode falar. Implementar a árvore é. Mas é possível. E dá um desempenho legal. Tá muito legal. Bem, então é o seguinte, eu vou acabar aqui por hoje, porque tem muito conceito básico, vocês vão entender o que é raiz, mas já sabe o que eu já comentei aqui. Mas a gente vai ver o conceito de folha, ver o conceito de altura, conceito de sub-árvore, entre outros conceitos. Tá? Então, próxima aula vai ser só de conceitos ainda, tá certo? Não vou embora, que eu vou fazer a chamada, tá? Só reforçar aqui a chamada. Só me despedir rapidamente de você que nos assiste. Né? A gente começou a ver árvore, hoje foi light, só para você entender o que é uma árvore, como funciona. Mas na próxima aula, já os conceitos, e se o tempo permitir, eu já começo o código. Tá bom? Então, continue estudando. A última estrutura de dados que nós vamos ver no semestre é exatamente essa, que permite apresentar coisas maravilhosas, como, né, estruturas de busca, muito usadas em banco de dados, que seriam as árvores B+. Tá bom? Então, para você do outro lado, um abraço e até a próxima.